Olá pessoal, tudo bem? Estou trazendo para vocês aqui uma questãozinha, bem tranquila, tá? Uma questão para de lógicas aqui, porque você consegue assimilar, sabendo, conhecendo a imagem, tá? Aqui, ó. Observe na segunda imagem, que na carapaça de uma tartaruga aparece um aparecem destaque vários hexágonos convexos, certo? Regulares ou irregulares e de tamanhos diversos. Todos eles têm uma coisa em comum, que é a soma dos ângulos internos. Certo? Independente do tamanho desses hexágonos, essa forma vale quantos em graus? Como ele é um, hexágonos, um hexágono, uma figura de seis lados, não é isso? Se eu pegar 120, multiplicar por 6, 0, 12 vai 1, um, 720. Significa dizer que cada medida de cada ângulo, no caso dos seis, eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis dele, de qualquer um deles, eu tenho 120 graus cada um. Então a resposta minha já sabe que é a letra C. Então cada ângulo dele terá 120 graus, multiplicado por seis lados, seis ângulos né, no caso, e vai dar exatamente 720. Beleza? Curtiu esse vídeo? Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser.